Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Olha só, lavei. Lavei todinha, tirei, tinha umas gorduras nela. Isso aqui faz tempo já que saiu, aí eu coloco papel alumínio, ó. Essa outra parte aqui, ó, quando eu for assar. Oi, amor! Que legal! O Luiz tá aqui brincando. Com massinha. Olha só, quando é porque eu vou esperar secar, mas quando eu vou usar, eu coloco papel alumínio, que eu deveria ter colocado assim que eu comprei ela, né, porque... Opa! Se eu tivesse usado papel alumínio, ela não tinha saído a tinta, né? Mas é isso mesmo, vivendo e aprendendo. Aí eu vou deixar secar aqui, já lavei as louças, já limpei o fogão, ficou bem limpinho, o Luiz tá ali. Olha só a mesa, como ela é grandona. É, né? Linda, né? É linda? Eu não vou mostrar ele que ele tá sem cueca. Olha só, tá vendo? Opa! Xixi! Aparecer nesse vlog, o Isaías vai fazer um negócio aqui para eu guardar as minhas colheres. Uma ideia. Ó, são esses ganchos aqui que a gente vai colocar. Isaías, né? Vai colocar aqui na madeira para eu prender as colheres. Olha aí, amiga, que coisa mais linda, que coisa linda, glória a Deus, eu nunca ia pensar na coisa dessa, foi a Márcia que deu a ideia e a gente fez e ficou muito lindo, tô muito feliz, muito, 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 a Bel tá aqui, babou na cozinha, vou arrumar logo essas louças pra guardar, pra deixar a pia limpinha pra amanhã. Já terminou de colocar, olha só. Aí eu já sequei as louças, eu vou lavar esse negócio aqui, ó. Ele suja bastante, então tem sempre que tá lavando, ó. Tá bem sujo. Aí eu lavo ele com um dragão. Eu passo o dragão aqui e sai tudo. Toda essa sujeira aqui, eu sai. Aí eu vou aproveitar e vou usar essa esponja, aí eu troco por uma nova que eu já coloquei ali. Aí essa aqui eu uso pra lavar. Depois eu uso ela pra lavar o banheiro e jogo fora. Aí pronto, acabou, né? A gente vai usando e chega uma hora que tem que ir embora. Vou colocar aqui boa aqui e esfregar. E já já eu volto pra mostrar o depois.
Nós estamos fazendo bruaca na cozinha nova, amiga. Ficou muito lindo. Olha só que coisa linda. Nunca na vida que eu ia imaginar uma coisa tão simples que ia ficar tão linda desse jeito. Tem uns que estão mais velhinhos, mas porque a gente já tinha aqui em casa. Aí ontem, eu não mostrei, né? Ontem o Isaías estava terminando de colocar os parafusos na mesa. Aí eu vi a ferramenta no chão. Quando eu vi essas pecinhas, tá tudo avançado, né? Que tá cedo, ainda não começamos a arrumar nada. Mas o quarto foi limpo ontem, tá tudo limpinho, tá só mesmo fora de ordem, fora do lugar. Aí ontem eu vi, né, no chão. Aí o amor, a Márcia me deu uma ideia, vamos fazer. Aperrei ele, chamei ele, aí ele veio, ó. Aqui ele fez só na própria madeira, ele fez parafuso, né? Empurrou o parafuso e entrou até um certo ponto e ficou assim. A Bel tá aqui terminando a bruaca. Ela fez a receita lá no Instagram. Segue o nosso Instagram, eu já te falei. Pega aí e vai pro Instagram. Segue a gente lá, que lá a gente posta coisa diferente daqui do canal. Tem coisa que a gente grava aqui, tem coisa que a gente grava só lá. Então vai lá e segue o nosso Instagram. É o mesmo nome do canal, um casamento em construção. A bruaca já tá feita, agora é só pegar aqui a frigideira. Não vou fazer nessa não, porque essa aqui ela dá uma grudadinha. Vou fazer na minha velhinha mesmo. O fogão tá limpo. Eu acho que eu limpei ontem, eu nem me lembro se eu limpei ontem, mas tá bem limpinho. Vamos agora assar as bruacas. E eu volto aqui para finalizar esse vlog. Mas eu estou muito alegrada com as minhas colheres. As colheres ficavam ali em cima do negocinho que eu tinha inventado. Mas não tava legal. Era só provisório. E agora elas estão lindas. Olha só que coisa fofa. Eu tô muito, muito, muito feliz. Glória a Deus. Obrigada, amiga, pela dica. Só Jesus. Eu sempre digo que quem tem amiga tem tudo. Porque olha só, uma coisa dessas que eu não tinha ideia de como fazer. E agora eu tô aqui compartilhando com você. Obrigado, Márcia. Deus te abençoe, amiga. Fomos lá embaixo, eu e a Belinha, rapidinho. Compramos frutas para a semana. Eu comprei batata para fazer batata frita. A cenoura, né, que é de toda semana para fazer bolo. Mas eu esqueci que acabou a farinha de trigo. A gente comprou lá embaixo. Nunca acabou o dinheiro. Aí dá certo. Mas eu vou fazer as compras dessa semana. Aí eu compro a farinha de trigo. Aí tem mamão. Ah, tomara que seja gostoso, né? Tu vai comer. Mas essa banana aqui tá verde ainda. Compramos pra fazer suco. Acerola e maracujá, que tá no chão, que o Luiz já derrubou. Aí compramos milho, que é uma delícia, milho. A gente ama comer milho. Tem pimentão, uma tomate. Oi, amor. Vai buscar no chão, vá. Uma cebola. Comprei um de cada, que é pra semana, né? E porque pra subir tem que ter, tem duas, três escadas. Aí é melhor comprar pouco. Porque a gente traz, aí depois semana que vem. Opa! Semana que vem, se Deus quiser, a gente vai lá e compra de novo. É, eu comprei bastante batata. Obrigado. Tava no chão. E comprei manga também. Agora é limpar tudo e guardar. Cuida! Já vim aqui pra cozinha fazer o almoço. Ainda tinha um pouco de brócolis. É brócolis, né? Isso aqui? Da outra semana que passou. É, acho que foi. Ainda tem ainda cheiro verde e tem pimentão. Aí tinha esses brócolis, eu aproveitei pra fazer o arroz com eles. Fiquei bem picadinho. Coloquei um temperinho. E fica uma delícia. Tá muito cheiroso. E hoje eu vou fazer. Peraí. Thank you.
gente já começou a ralar a batata, já ralei aqui, ó. Eu tô amando usar esse ralador, sério, é muito massa, é muito legal. Toda vez que eu uso ele, eu fico muito alegre. Ó, esse aqui é a batata, aí, isso aqui é a batata, né? É. Coloca aqui, ó, é que eu tô só com a mão e tô gravando com a outra, vou colocar o celular no tripé. Batata, bastante batata, olha só, deu o bicho inteiro. O que eu vou fazer? Eu vou separar, eu vou dividir aqui pra gente no almoço e vou guardar pra fazer pro jantar, porque aí eu faço pro Isaías, mas opa, porque eu fiz muito, não adianta eu fazer tudo isso agora. Ó, deu muita batata. Tá bom, vou guardar essa daqui. Essa minha vasilha, ela é maravilhosa. Glória a Deus. Ó, termino de usar, lavo essa. Vou guardar essa na geladeira. E tem uma tampa, né? Aqui é a tampa. Não, tô dizendo que tem uma tampa, por isso que é tão bom. É, ó, terminei, vou guardar na geladeira. Eu acho que não vai ficar preta não, né? Eu vou colocar no congelador, que aí... Congela, né? Congela. E agora eu vou assar as batatas e a carne. Olha aí. O que é isso? Adivinha. Adivinha. Cartinha? Oi, Pedrês! Oi, Pedrês! Cadê? Deixa eu ver. Olha aí. Até que fim. Guarda. A massinha. Ele tava brincando de massinha. Eu vou que coisa, deixa eu ver, anda. Daí. Daí. Ô, oh, coisa linda. Parece tão grande. É muito lindo. Olha. Parece tão grande na foto. Deixa,
Bebê, brincar.